Maestro, aquela música começa em Lá menor. Lá menor? Depois vai pra Fá maior e Mi com sétima. A segunda parte é Lá menor, Sol com sétima, Dó maior e Mi com sétima. A terceira parte é uma caída do baixo, Lá menor, Sol e Fá maior. Dona Constança, canta pro maestro ouvir, por favor. Os clarins estão relembrando os nossos velhos carnavais. Arlequins sensuais amam colombinas de pompons grenais. Pierrots tão tristonhos a tocar bandolins em triais, implorando em vão a ressurreição destes carnavais. Vamos começar? Mas não podemos começar, seu Bernardo, porque a Dália ainda não chegou. É, eu avisei. Vamos começar sem a Dália. É melhor. Sempre a Dália. Assim não vai dar, seu Bernardo. Você pode deixar que eu me viro com ela. Maestro. Não. É acorde de Lá maior com sétima antes. Desculpem, eu me esqueci. A lua não é mais formosa.
Sim. Pois não? Desculpem-me interromper por um momento o trabalho dos senhores. A porta de entrada lá embaixo estava um tanto entreaberta e eu... não sei como... impelido não sei por que forças, talvez o ritmo musical. Criei coragem e ânimo e me adentrei subindo vertiginosamente as escadas até aqui. Não consegui resistir. Peço mil desculpas, mas não pude conter o ímpeto dessa minha irresponsabilidade. Sou mesmo um desastrado. Os cavalheiros hão de perdoar, por certo, este meu atrevimento. Tá, tudo bem, mas... de minha parte, não posso perdoar a roubos como este, mas sou vítima deles. E padeço o suficiente, por isso considerem-me de joelhos, pedindo desculpas aos senhores. Ora, deixe disso. O senhor não precisa pedir desculpas. Acho que sei por que fui alçado até aqui. Magia? Magia. Magia, tia. Magia. Essa rua era a rua mais triste do bairro. Não, a rua mais triste do mundo. O fim dela era o cafundó onde o Judas perdeu as botas no cemitério, cheio de casas, mausoléus. Crianças não havia por aqui? Das casas só saíam velhos e caixões de defuntos, as flores e os jardins pelas calçadas, mas se assemelhavam a flores e jardins de cemitério. E de repente, como que vindos de uma camada celestial, mágica, cujo portal é o próprio arco-íris, surgem os senhores. Inacreditável, com todos esses instrumentos de música. Há dois dias, desde anteontem, quando chegaram e ocuparam este sobrado com vossas melodias, sentimos-nos realmente no paraíso reencontrado. Os senhores são um passe de mágica. Caíram do céu. Meu muito obrigado a cada um dos senhores. Muito obrigado. O senhor está nos ironizando. Em todos os locais onde nós tentamos nos fixar, enxotaram-nos, escorraçaram-nos. Fosse o bairro que fosse, até mesmo de barracões distantes, locais desertos... O senhor só pode estar nos ironizando. Nunca, nunca acreditem. Os senhores são uma bênção de Deus. Uma bênção. Conforme a lei municipal, nós não vamos ensaiar após as 22 horas. Nunca. Ensaiaremos até as 21 horas, uma hora antes, como garantido. Os senhores não estão me entendendo. Vejam, por mim e por muitos dos vizinhos com os quais até já conversei, os senhores podem ensaiar à vontade, noite e dia, sem parar, se quiserem. Se eu fosse o prefeito, garanto, eu aboliria esta resolução fajuta. Desculpe, sou eu que lhe peço desculpas agora, mas quem é o senhor? O que é que o senhor quer da gente, hã? Por que é que está aqui interrompendo o nosso ensaio? Para lhes agradecer, como já agradeci. E para pedir aos senhores um pequeno favor. Se possível. Que favor? Eu ficarei num canto. Invisível. Não molestando ninguém. Mudo de nascença. Assistindo o ensaio dos senhores, posso. Claro. É claro. Não tenho o menor problema. O senhor pode ficar à vontade. Onde quiser. Quietinho. Quietinho. Obrigado. Obrigado. Maestro. Nós somos os campeões.
acordar. Nós somos os cantores do rádio, nossas canções cruzando espaço azul. Tão reunido num grande abraço, corações de norte a sul. Tão reunido num grande abraço, corações de norte a sul. Canto pelos espaços afora, vão semeando cantigas, dando alegria a quem chora. Bom, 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 bom. Que a minha canção vai dissipar a tristeza que mora no teu coração. Canto, pois sei que a minha canção vai dissipar a tristeza que mora no teu coração. Canto para te ver mais contente, pois a aventura dos outros é a alegria da gente. Bom, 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 bom. Bom, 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 canto, e sou feliz só assim. Agora peço que cantes um pouquinho para mim. Canto, e sou feliz só assim. Agora peço que cantes um pouquinho para mim. Nós somos os cantores do rádio, levamos a vida a cantar. Vamos te acordar. Nós somos os cantores do rádio, nossas canções cruzando espaço azul. Vão reunindo num grande abraço, corações de norte a sul. Vão reunindo num grande abraço, corações de norte a sul. Sabe o que nós estamos tocando? Cantores do rádio. E lá de fora eu acredito ter conseguido ouvir A, E, I, O, U e Grau 10. E o autor? Lamartine Babo. O grande Lamartine Babo. E como é que o senhor sabe que é do Lamartine? Quase ninguém conhece Lamartine Babo. Esse é um dos mistérios que os senhores hão de me permitir ter. Não compreendemos. Nem eu. E olha que sou a pessoa mais interessada e empenhada em desvendar este grande enigma. Nem o Tico. Tico? O Tico, um psicanalista, doutor Francisco Abelardo de Almeida Prado. Aqui, nosso vizinho, é última casa à direita do quarteirão. Casa em estilo colonial, toda branca, com janelinhas azuis. Nem o Tico consegue também desvendar. Ele diz que só Freud conseguiria encarar um problemão desses. Freud! E saberia o senhor dizer o nome de outras músicas de Lamartine Babo, por acaso? Ah, posso tentar, senhores. No Rancho Fogo. Fácil. O teu cabelo não nega. Essa aí todo mundo conhece. A tua vida é um segredo. Não mata, mas maltrata. Só dando com uma pedra nela, 2 a 2, 50%. A moça das lojas, menina dos meus olhos. Belíssima parceria que fez com Noel Rosa em 1933. Eu canto todas elas. Dançando com lágrimas nos olhos. Mais uma valsa, mais uma saudade. Eu sonhei que tu estavas tão linda. Ri de palhaço, moleque indigesto, que ele gravou em dueto com Carmen Miranda em 1934, mas a música é de 33, Na Virada da Montanha. Belíssimo samba. Parceria com Ari Barroso de 1936. Absurdo, da Calpeloura, minha companhia é a colombina e o samba continua. Mas como é que Marcinha... o senhor sabe tudo isso? O senhor estudou a vida, a obra dele? Ah, leu livros, fez algum curso, ou algum programa de auditório? Não, nada disso. Ora, mas então como? Diga-nos. Tenho que me contentar e parece que os senhores também, com os ditames da vida. Mistério, cavalheiros.
Mistério. Ai, não dá pra entender bolhufas, até grego é mais fácil. Grande loucura é até em grego, até. Bem, vamos continuar. Eu ficarei sempre aqui no meu canto, quietinho, quietinho. E prometo não interromper mais o trabalho do senhor. Cocococococoró. Cocococoró. Ele me faz sentir cócegas por dentro. Me faz delirar feito um louco. Ah, então agora o senhor escuta essa daqui, ó. Silêncio que agora é sério, hein? Oh. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer vê-lo brilhar. Seja na terra e seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. Lamartine, então! Demônio com suas músicas infernais! Ele é o próprio Beelzebú! Lamartine! Beelzebú! Beelzebú! Beelzebú!
que os senhores me permitiriam avançar um pouco mais o sinal. Que sinal? Ser um pouco mais sem vergonha. Ousar mais com os senhores. Abusar. Abusar? Abusar. Me atrever a avançar os limites toleráveis da boa educação. Da magnífica camaradagem que souberam tão gentilmente me oferecer. Abuse! Catarina. Catarina? Todos conhecem, é óbvio. Essas pinturas de natureza morta, vasos, flores, frutas. É claro, eu adoro natureza morta. Aquela luzinha, aquele reflexo milagroso que o pintor coloca, fazendo vibrar toda a tela. Sim. Isso é Catarina. Um feixe de luz. A única vibração solar que esta miserável e lúgubre rua possuía, muitos e muitos moradores daqui, inclusive eu, sobrevivemos, podemos dizer, graças a ela. Catarina. Catarina, a minha menina. Ela é a sua filha? Não. Eu digo, infelizmente não, porque a considero como se fosse minha sobrinha. Sim, mas o que tem ela? Descendo as escadas, logo a primeira casa à esquerda. A primeira porta é a de um sobrado que eu nunca soube se é de cômodos ou se sempre foi uma pensão. Não consigo atinar e não me envergonho em dizer que nunca me deixaram pagar nada lá. Fosse o que fosse, pagar nem aluguel, nem refeições, nem nada. Até os refrigerantes sempre me foram gratuitos. E isso durante anos e anos. É claro que eu tenho um certo pudor e procuro não abusar. Oh! A dona deste local é uma senhora. Uma Nossa Santa Senhora, um coração deste tamanho. Trata-se de minha irmã, irmã mais velha, viúva já há 10 anos. E Catarina é sua filha única. 15 anos. Um colírio para os olhos, como dizem os cafajestes. É, bem, muito bem, nós já entendemos. Bem, então... Esta menina é o que me resta na vida. Das migalhas que ainda me restam. Além, evidentemente, de minha cara irmã. Pois bem, encurtando a história, de uma maneira ou de outra, consegui incutir em Catarina o mesmo entusiasmo que tenho por Lamartine e Babo, o mesmo empenho, e isso durante as horas e horas que passamos no sótão da casa. Nosso esconderijo é um anjo. Os senhores vão conhecê-la. Permitiriam, então, ir até a casa ao lado, buscar Catarina para nos fazer companhia? Eu tenho certeza que apreciará tanto quanto eu aprecio o ensaio e as músicas que tocam tão admiravelmente. Me permitiriam. Ninguém além dela? É, claro, claro. Conheço o limite de tudo. Então vai buscá-la. Muito obrigado. Que Deus os recompense pela bondade e hospitalidade que me dispensam. Foi embora e levou as crianças. Voltarei num minuto. Adeusinho. Que figura. Nem o Tico conseguiu dar jeito nele. Nem o Tico. Vamos fazer uma falseta. Falseta? É, pegar o cara no pulo. Disse que volta com a sobrinha. É, Catarina. Ele não volta. Fugiu, isso é sim. Lógico que ele vai voltar. Não existe sobrinha nenhuma. Foi pretexto pra fugir. Ah, mas esse cara é mesmo maluco.
com ele, volta, nem que seja com a sobrinha alugada, vocês vão ver. E se voltar, nós estaremos com a cilada preparada. Vamos desmascarar esse sem vergonha na chincha. É, ferrar com ele. E disse que sabe tudo de Lamartine, de cor e salteado. É vigarice, sabe nada. Sabe uma ou outra coisinha de almanac. E olhe lá. E olhe lá. Quando eu der o sinal, nós vamos tocar qualquer coisa que não seja de Lamartine Babo. Tudo bem, com uma cara de voltar. Ele não vai voltar. Ele vai voltar. Escuta, quando eu der o sinal, ok? Ok. Agora vamos escolher as músicas. Tudo bem, hein? Olha, mas vale duas cervejas que este homem não vai. Vale quantas você quiser. Eu acho que ele vai voltar. Vamos escolher as músicas que você vai estragar pra você. Tá bem, menina, rápido. É lógico que escolher. Mas vale qualquer uma. Todas, não é mesmo? Eu quero ver o que vocês prepararam pra mim com essa música. Ah, sim. Ah, pode ficar com a letra. Assim você não erra, não é? Maestro, minha afinação. Ah. Pensar pra ver se entra no repertório, tá? É lógico, essa menina fica atravessando o tempo inteiro. Ai, não é. Olha, os seus agudos são horríveis. Horríveis. Fazer a menina chorar. Juju! Juju! Ensaia essa música com ela, seu Bernardo. Canta essa música. Vai, seu Bernardo. Canta, vai. Ah, só essa. Dorival, dá o tom. Dá o tom de novo, Lorival. Nós dois. Depois.
braços dados. Dois namorados, já sei. Juju. Balagandã. Seja em Paris. Ou nos Brasis. Mesmo distante. Somos constantes. Tudo nos une. O amor nada nos separa. Que é meu balagandã? Aqui sou eu. Aí estás tu, ó minha Juju. Meu balagandã. Nós dois, depois do sol do amor de manhã. Licença, cavalheiros. Pronto. Aqui está a minha querida sobrinha. Catarina? Catarina! É, prazer, meu nome é Constância. E eu sou a Rita. Prazer, Romualdo. Loreta. Gerard. Lorival. Maestro Hervé. Bernardo. Você também é fã de Lamartine Babo, Catarina? Não tanto quanto meu tio. Lógico, foi ele que me ensinou tudo o que sei sobre o notável Lamartine. A cantarola e canta quase todo o repertório do Lamartine. Aprendeu rápido. É verdade? É mais ou menos. Pode falar. Mais ou menos. E se quiséssemos testá-la? Pra ver se as coisas são realmente como seu tio diz. Podemos? Agora? Agora? Não. Depois? Depois. Agora estou ainda envergonhada. Ah, combinado, então. Depois. Mas você também gosta de Ari Barroso, Noel Rosa, Braguinha? Mais ou menos. Mais ou menos? Mais ou menos. É que sou totalmente fissurada no notável Lamartine. O teu tio que te ensina tudo sobre ele? Sim, senhor. E onde é que ele, o teu tio, te ensina? Numa sala com piano? O teu tio, ele toca algum instrumento? Não sei. Toca ou não toca? Não sei. Pois bem, ele te ensina numa sala, numa garagem, num corredor? Onde? Posso dizer, tio? No sótão da casa que moramos, aqui do lado, uma pensão da minha mãe. Passamos horas e horas, às vezes a tarde toda juntos, escondidinhos lá em cima. Então ele me ensina música, falando da vida e obra do notável compositor. O teu tio diz que sabe tudo este respeito, é verdade? Mas como é que ele pode saber? Se ele não fez nenhum curso, se não consulta nenhum livro, almanac, lá sei o quê, se não recebe correspondência, se não tem instrumento musical. É. Posso dizer, tio? Por que que ela não pode dizer? É segredo? É algum segredo? Por que que ela não pode dizer? Os misteriosos ditames da vida, cavalheiros. Assim é. Se ela sabe tudo sobre o notável Lamartine, como o senhor diz que ela sabe, eu gostaria que ela dissesse alguns detalhes da vida dele. Posso, tio? Claro, meu anjo, pode. Lamartine de Azeredo Babo. Lalá. Ele nasceu no dia 10 de janeiro de 1904, no Rio de Janeiro, na Rua das Violas. E ele começou a compor aos 14 anos uma valsa. Quando entrou para o Colégio São Bento, dedicou-se a músicas religiosas e depois foi a vez das operetas. Mas ficou conhecido mesmo como o rei do carnaval, por suas marchinhas divertidas cantadas até hoje. E foi ele também quem compôs os hinos dos grandes clubes cariocas, sendo o primeiríssimo em seu coração o América. Certa vez recebeu de Boa Esperança, Minas Gerais,
uma carta apaixonada de uma certa Nair Pimenta de Oliveira pedindo fotografias para um álbum de recordações. Lala mandou as fotos e se correspondeu apaixonadamente com a fã por um ano, até que ela interrompeu as cartas porque ia se casar. Mas um tempo depois, convidado para ir à Boa Esperança, Lala se apressou em conhecer Nair. E não existia nenhuma Nair. Quem lhe escrevia era um dentista que colecionava fotos de celebridades. E desiludido, então, Lamartine compôs minha música preferida, Serra da Boa Esperança. Sim, e daí? Acabou o nosso ensaio? Por hoje é só. Eu posso fazer as minhas coisinhas, calma, então, Fábio, não é? Calma. A Catarina pode ficar sentadinha aqui do meu lado? Quietinha, quietinha. Bem, então... E então vocês podem fazer o que vocês quiserem. Fiquem à vontade, por favor. Muito obrigada. Agradeço a todos a gentileza que nos oferece. Ora, ora. Quanta bobagem. Eu prefiro cantar. Quero cantar, maestro. Vamos cantar? Cavaleiros, com licença, esta será, prometo, a última vez que abusarei da invejável paciência dos senhores. Por favor, permitam. Permitir o quê? Que Catarina, aqui, minha sobrinha, cante para nós. É uma rara oportunidade, talvez a única que ela terá na vida, de cantar uma composição de Lamartine Babo com instrumentos de verdade. Por favor, senhores, permitam. Poderei morrer depois disso. Morrer de felicidade, não é, tio? Claro, de felicidade, querida Catarina. De felicidade. Então, que dizem? O chefe ali é quem manda. Por favor, senhor, por favor, permita. Permita que esta pobre alma, esta pobre carcaça tenha a excelsa oportunidade de ver uma vez, uma única vez na vida, sua muito querida sobrinha cantar uma composição de Lamartine Babo, acompanhada por músicos de verdade, senhor. Cantar o quê? Ah, qualquer música de Lamartine é uma alegria só. Ah, mas qual? Quando que quiserem, ela sabe quase todas. Meu tio me ensinou uma por uma. É, comecem, senhores, comecem qualquer música de Lamartine Babo, qualquer que ela acompanha. De improviso? De improviso. Thank you.
ainda boa esperança, esperança que encerra no coração do Brasil um punhado de terra. Levando saudades, saudades deixando, murchas caídas na serra, lá perto de Deus. Senhores, bravo, bravo. Bravo, Catarina. Bravo. Posso morrer depois disso. Morrer de felicidade, não é? Claro, de felicidade, querida Catarina. De felicidade.
senhores, vamos ensaiar aquelas músicas que nós havíamos combinado? Vamos? Ah, sim! Estou pronta. Me desculpem, mas esta não é uma composição de Lamartine Babo. Esta música, Pra Você Gostar de Mim, é popularmente conhecida como Taí. É de autoria de Gilberto de Carvalho. Gilberto de Carvalho fez para Carmen gravar em 1930. Então, senhor, desculpe, nós estamos só aquecendo um pouco aqui os instrumentos. Vamos para a próxima. O Pierrot apaixonado que vivia só cantando. Me desculpem, mas esta também não é uma composição de Lamartine Babo. Esta marchinha Pierrot Apaixonado é uma parceria entre Noel Rosa e Heitor dos Prazeres. O ano? 1934. Ai, meu Deus, é uma enciclopédia. O senhor desculpe a nossa distração, viu? Não vai se repetir. Lamartine Babo, não é! Os senhores não podem fazer isto! Não podem! Os senhores me disseram que iam tocar só Lamartine Babo! Só ele! Um show só com música de Lamartine Babo! Foi isso que me disseram quando eu cheguei! Isto é traição! Isto é traição! Eu protesto! Eu protesto! Lamartine Babo. Não era. Isso muito me aborreceu, muito. Ora, desculpe-nos, senhor. Nós só estávamos testando os instrumentos, não é? Não era pra tanto. Chega! Depois eu me acerto com vocês. E o senhor... Desculpe-nos. Perdoe-nos. Conforme o gosto do senhor, nós vamos voltar agora a Lamartine Babo. Satisfeito? E pedimos desculpas à senhorita também. Não há de quê. Desculpe-nos, Catarina. Ora, já passou. Não. Nós é que deveremos pedir desculpas pelo ocorrido. Eu e minha sobrinha aqui, mesmo pegos de surpresa, não poderíamos ter reagido da maneira como reagimos. Fomos realmente inconvenientes.
Estamos aqui de favor e mesmo assim abusamos de vossa gentil bondade e hospitalidade em nos deixar assistir o ensaio. Que transtorno. Que vergonha. Desculpe-nos, mas fomos pegos de surpresa e reagimos de maneira inconveniente. Desculpe-nos. Desculpem-nos. Que indelicadeza a nossa, menina. Que indelicadeza. Foi sim, tio. Lamentamos, sinceramente. Venha cá, Catarina. Vem, minha filha. Sem medo. Cante com a gente. Pelo menos, por enquanto, você faz parte da banda. Cante, minha filha. Cante. Fala de minuto, Lorival. Mais uma vez, por favor. Senhores, bravo, bravo, maravilha das maravilhas, bravo. Catarina, menina minha, eu preciso te abraçar. Eu sabia, Catarina, eu sabia, todos mesmo estão de parabéns. A sua sobrinha Catarina é que tem muito talento. Realmente, ela tem muito talento. O senhor devia investir nela. Ela tem muito talento, muito. Ela poderia dar o que falar. Mas o senhor me desculpe, mas nós ainda não sabemos o seu nome. Sabemos da sua sobrinha Catarina, mas o do senhor ainda não. Qual sua graça? É Silveira. João Silva Silveira, mas... os cavaleiros podem dizer Silvinho ou Silveirinha, como todos me chamam. Uns dizem Silvinho, outros dizem Silveirinha, tanto faz. Eu prefiro Silveirinha. Ah, eu prefiro Javerinha. Tio, por que o senhor não mostra? O quê? Aquilo.
Eu trouxe algumas partituras, estão na sacola. Eles tocavam Lamartine e Babo o tempo todo, ouvia-se direitinho lá do sótão. Então o senhor foi me buscar e eu logo deduzi e peguei correndo, escondido, Catarina, algumas partituras. Meu amor, você não podia ter feito isso. Estão na sacola. Não, meu amor. Deixa eu mostrar. Não, não. Nós não estamos entendendo. O que ela trouxe? O que tem ali na sacola? São partituras. É, partituras de quê? Deixa eu dizer, não. Tio. Tio, deixa não. eu dizer. Tio, eu vou dizer. Lamartine vai gostar. Ele vai gostar. Eu tenho certeza. Deixa eu mostrar. Vejam. São músicas inéditas. Só eu e meu tio conhecemos. Valsa do Adeus? Ai, com licença. Ah, deixa eu ver. Licença, dá licença. Com licença, Bernardo, com licença. Que estranho, Bernardo. O estilo é de Lamartine mesmo. Valsa do Adeus, Mulata dos Meus Sonhos, Carnaval Dourado. Temos uma porção de outras partituras lá no sótão. Uma porção. Além dessas aí, tem Lourinha, Lourinha, Moreninha Linda, Venha Cá, Moça Bonita, Casa ao Lado. Não diga mais nada, Catarina. Por favor, não diga mais nada, minha querida. É o nosso segredo, nosso. Só de nós dois? Não entendemos por que essas músicas são músicas inéditas de Lamartine Babo, se ele não vive mais. É, morreu há muitos anos. Morreu em 1962. 63. Por favor, não diga mais nada, Catarina. É o nosso segredo. São músicas psicografadas. Psicografadas? Como assim? Psicografadas? Meu tio, meu querido tio, vive psicografando as músicas dele. E ele tem uma pilha assim de músicas inéditas. Ora, Catarina, me desculpe, mas nós não podemos acreditar em toda essa história, não é mesmo? Por que essas partituras que você diz psicografadas são verdadeiras? Como garantir que são verdadeiras? Que são do próprio Lamartine Babo. Ora, toda essa história só pode ser... Olha, me desculpe, menina, mas só pode ser mentirosa, não é? É uma grande mentira! É mentira! Não mente! Ela não mente! Ela nunca mentiu! Diz tudo, tio. Diz. Mas é o nosso segredo. Diz, tio. Diz. Eu sou Lamartine Babo. O meu corpo pertence a Lamartine Babo e eu recebo o espírito dele. Ele vive dentro de mim. Eu sou Lamartine Babo. Ele é. Ai, meu Deus. Só que faltava. Se ele é Lamartine Babo, eu sou Carmen Miranda. O espírito de Pixinguinha vive dentro de mim. Essa foi boa, hein, seu Bernardo? Um Lamartine Babo inédito. Inédito. Aí, hein, seu Bernardo. O que é que aconteceu, menina? Aconteceu.
desgraça! Não sei se é desgraça para os senhores, mas para mim é. O que é que aconteceu? Diga. Nós mentimos. Eu e o Silveirinha, que se diz meu tio, nós mentimos. É claro. Nós já sabíamos disso. Sabíamos que tudo que vocês diziam era mentira. Só se fôssemos débeis para acreditar em toda essa história. Mentira e mentira da grossa. Não! Não! Tudo que meu tio falou e afirmou foi verdade verdadeira. Só numa coisa ele mentiu. Faltou com verdade só uma coisa. E... Fala, menina! Então... Ele vive com a minha mãe, que é viúva e dona da pensão. Ela não é sua irmã, como disse. Ele vive com ela. Ele é meu padrasto. O Silveirinha não é meu tio, ele é meu padrasto. E o resto? A história da psicografia? Ter um espírito por dentro. Encarnado Lamartine Barro. E essa loucura toda. Nada é loucura. Nada é mentira. A única mentira foi ele, o Silveirinha, dizer que é meu tio. O Silveirinha é meu padrasto. Ele é meu padrasto! Que loucura! Ai, meu Deus! Por favor, música! Por favor, música! Amanhã às 18 horas, Idália. Não se atrase. Não.